Alunos da mediação tecnológica, sejam bem-vindos ao primeiro ano. É, vocês que estão vindo aí do ensino fundamental, agora neste momento vocês estão num processo de transição. Vocês irão iniciar as aulas do ensino médio. E que, quem sou eu? Quem sou eu? Eu sou o professor Beto, sou professor de história. E eu estarei nessa jornada com vocês, nessa caminhada, por essa aventura. Vocês já viram aqui mais ou menos a aventura de história que vocês vão viver? Pois é, nós estaremos juntos nessa caminhada. Eu, você, você aí, o seu professor presencial, eu aqui, o professor de estudo. Vem cá comigo, vem cá comigo, deixa eu falar pertinho de você. Porque eu não quero que vocês percam um só momento de nossa aventura. Eu não quero que vocês percam um só momento de nossa aula. As nossas aulas de história elas serão formadas por aulas e nós teremos, como foi diminuídas as aulas de história, eu criei textos complementares para vocês. É interessante que vocês leiam esses textos complementares, porque eles também irão ser utilizados na, nas atividades de vocês e serão utilizados também nas avaliações de vocês. Então é fundamental que vocês. Estudem pelos textos complementares. Vocês terão as aulas e os textos complementares. Então, a nossa aventura, a nossa aventura. Já já eu falo para vocês, porque olha na tela de vocês aí. Olha na tela de vocês que hoje nós estaremos trabalhando a aula, a nossa primeira aula, é a aula de 1.1. Professor, quem serão os professores que estarão conosco nessa jornada? Ah, de um lado aqui está esse professor aqui, ó. Eu sou o professor Beto. João Herbert Beto, sou licenciado em História pela Universidade Federal de Rondônia. Eu tenho especialização em Gestão Pública e sou mestre em História da Amazônia pela Unir. E ao meu lado tem o meu parceiro aí, que nós também estaremos junto nessa jornada, que é o professor Lorismar. Ele é licenciado em História, especialista em Arqueologia da Amazônia e mestre em História pela PUC e está fazendo doutorando em educação aí ah, o professor Lourdes que nós estaremos junto nessa jornada professor o que, é que nós iremos ver em história no primeiro ano vem cá comigo aluno vem cá comigo vocês nós iremos participar dessa jornada e já foi passado alguns materiais complementares toda aula nossa toda aula nossa nós passamos o plano de aula nós passamos já o cronograma de sequência de aulas Lá nós temos a data, o horário, a, a aula e os conteúdos de cada aula. Nós já passamos o plano de atividade extra classe de vocês. Nós já passamos o plano de recuperação, que vocês eu acredito que não vão precisar. E nós passamos outros materiais que são os textos complementares também. Cada aula está indo textos complementares. Os textos complementares. Então, serão os assuntos. Mas olhem na tela de vocês, porque eu separei aqui nessa unidade 1, que é a unidade que nós iremos trabalhar. Nós iremos trabalhar essa aula de hoje, que é a origem da disciplina de história, o homem na evolução das espécies, os primeiros povos da América, a pré-história brasileira, as civilizações mesopotâmicas, hebreus, fenícios e os persas, os egípcios a Grécia antiga, a herança cultural grega, a Roma antiga, a transição da antiguidade para a idade média. E esses serão os assuntos que nós iremos trabalhar em toda a unidade 1. E na aula de hoje, professor, o que, é que nós teremos trabalhar na aula de hoje? Aí está a aula de hoje. A origem da disciplina de história. Olha aqui, acompanhem comigo. Eu quero que vocês acompanhem comigo, que isso nós iremos trabalhar na aula de hoje. O nascimento e nascimento, o desenvolvimento da história, as fontes históricas, o que faz a história, as novas abordagens históricas. Por quê? Pausa, professor, o senhor está indo muito rápido. Calma aí, nós iremos acompanhar. Sabe por quê? Porque não adianta. Trabalhar disciplina de história sem que vocês saibam para que serve a história? Para que serve? Na tela para vocês. Vamos começar a discutir isso. O nascimento e o desenvolvimento da história. Por que aprender história? Para que serve o conhecimento histórico? Hein? E aí? Por que aprender história? Vem cá comigo. Para que serve o conhecimento histórico? Tá? São as duas perguntas. Para que estudar história ali? Para que serve o conhecimento histórico? É isso que eu quero que vocês reflitam. Vocês já pararam para refletir? Por que eu tenho que estudar matemática? Por que eu tenho que estudar ciências? Por que eu tenho que estudar biologia? Por que eu tenho que estudar história? Agora se perguntem. Quem são vocês? De onde vocês vieram? Quem são os pais de vocês? De onde os pais de vocês vieram? De onde os avós de vocês vieram? Vocês já perceberam que todo o tempo nós fazemos indagações a esse respeito? Sabe por quê? Porque nós somos seres históricos. Nós estamos investigando sobre a nossa história. Vocês estão investigando sobre a história de vocês. Quem são vocês? Aí vocês vão perceber que a história, apesar de ela pegar fragmentos que estão lá no passado, você utilizando a bússola lá, você utilizando aqui o binóculo, você utilizando aqui o mapa-múndi para você entrar dentro desse acontecimento passado, você não vai utilizar a história para o passado, sabe por quê? Porque o que passou já passou, não tem como ser reconstruído, não tem como ser vivido novamente. Já passou. Mas vocês vão perceber que a história ela vai servir para vocês entender, para nós entendermos quem somos nós no presente. Quem somos nós no presente? Hoje. Quem sou eu? De onde eu vim? Já pensou se de uma hora para outra você bate a cabeça e você tem uma amnésia e você não lembre qual o seu nome, de onde você veio, quem são seus pais, quem são seus irmãos? Já pensou se acontece, bateu a cabeça, eu não lembro mais de ninguém. Você percebe que você ao perder a sua história você perdeu a sua identidade de quem você é. Então a história ela vai servir para isso, para nós nos entendermos quem somos, por que estamos aqui, como chegamos aqui. É por isso que a história é fascinante. Muitas vezes a gente pensar que estudar história era estudar o passado. Não. Estudar história é tentar compreender. Quem somos nós aqui no presente, na tela para vocês. Sabe por quê? Porque, como diria um historiador antigo, Heródoto, aí que eu trago para vocês, Heródoto, um grego lá de 2.500 anos atrás, ele já dizia: a história é a investigação das ações realizadas pelos seres humanos em diferentes épocas e lugares. Olha aí, o Heródoto, que é considerado aí o pai da história, ele já nos falava isso lá atrás. E a palavra, que é uma palavra de origem grega, história, que em dialeto jônico significa investigação. Então, história está relacionada à investigação está relacionada também às duas outras duas palavras. Que é o substantivo istor, que é testemunho, e o verbo historien informar-se. Então você vai se informar, você vai é, testemunhar aquilo dali, porque você está investigando o passado. Se eu estou investigando o passado, eu vou ver como é. Como é que isso acontece? Por quê? Vem cá comigo. Chega aqui perto de mim. Vem cá. Vocês já viram um tribunal de júri? Tem um advogado e o um promotor. Vocês perceberam que o cidadão é o mesmo cidadão, mas dentro daquele cidadão que está sendo julgado tem duas histórias diferentes sobre ele? Daquele mesmo cidadão ali. O mesmo fato que aconteceu, que levou ele àquela cadeira do júri. Mas são duas histórias diferentes. Uma história contada pelo promotor que tenta acusá-lo, tenta incriminá-lo. E outra história pelo advogado que diz: não, não foi bem assim que aconteceu, não. pera aí. Outra história sendo contada. É por isso que. A história ela não tem como ser recriada porque vai existir aí nesse caso uma terceira história que é a história verdadeira que, é, que vai ficar lá naquele momento que aconteceu. Ela não tem como ser mais recriada, ela não tem mais como ser revivida, ela não tem mais nem como nós sabermos o que aconteceu. Tem no, nos streams aí cheio de documentários de pessoas que cometeram crimes que você termina o documentário de assistir, você diz: "Será que essa pessoa cometeu mesmo esse crime? Será que ela era culpada? Será que ela era inocente?" Todo esse contexto é porque existe vertentes dessa história. Mas a história como ela nós vimos na tela, ela está uma investigação. Ela está relacionada ao testemunho Está relacionada a informar-se. Eu estou me informando sobre aquilo ali. Então, eu estou passando por um processo histórico. Processo histórico. Estão tá acompanhando? Como história existe? Daqui a pouquinho, vamos, vamos supor que o professor presencial que está aí do lado de vocês. Um grande abraço aí, professor. Ei, te vi lá na formação, lembra? Ah, eu estava com o professor de vocês na formação aí no final do ano. Já estou com saudade daquela formação, hein? vamos fazer outra. Já pensou se o professor de vocês aí, o presencial, no final da aula pedisse para vocês, conte para mim a história da aula de hoje. Será que todo mundo que está aí iria contar a mesma história? Ou nós teríamos várias histórias diferentes? O que, é que vocês acham? E aí, Falei para mim. Fale para o professor presencial que todo mundo iria contar a mesma história? Sim ou não? Não, né? Cada um teve uma experiência diferente na aula de hoje. E vai ter uma experiência diferente na aula de hoje. Vai ter uma percepção diferente na aula de hoje. Então você teria vários, várias histórias sobre esse momento. Porque nós seremos pessoas diferentes a partir da sua percepção contando aquela história. É por isso que o historiador, um papel do historiador, é se retirar do seu emocional, do seu pessoal, daquela história e tentar contar aquela história. E é difícil, porque nós somos seres humanos. Na tela para vocês aí, voltem aí na tela. A disciplina de história e o historiador. Falei historiador? A história estuda a vida humana na sociedade ao longo do tempo. Então o ser humano ele passou por esse processo histórico ao longo do tempo e a história ela tenta estudar essa vida humana nessa sociedade. O objetivo do historiador é compreender, olha lá, qual é o objetivo? Compreender ações, desejos, pensamentos, sentimentos, e criações culturais em diversas sociedades em várias épocas. Esse é o papel do historiador. Olha aí, compreensões, desejos, pensamentos, sentimentos, criações culturais em diversas sociedades em várias épocas. Alguém já viu essa estátua por fotografia, em livros? Davi de Michelangelo? está lá na galeria da Academia de Belas Artes de Florença, na Itália, Firenze. Tá? Davi de Michelangelo é uma coisa impressionante. Essa foto eu coloco arquivo pessoal porque fui eu que tirei. E eu me espantei quando eu vi essa estátua pela primeira vez quando eu fui à Itália. Por quê? Eu sempre via essa imagem feita por Michelangelo, em livros, em revistas, na internet. Mas eu nunca tinha visto ela pessoalmente. Eu me assustei quando eu vi essa imagem pessoalmente. Por que eu me assustei? Porque essa imagem, ela tem. Ela parece aqui pequena. Mas ela tem 5 metros de altura. E ela foi feita de um mármore só o Michelangelo. Sabe essas veias que nós temos aqui, que elas são salientes? Olha aqui minha pulseira do divino. Estou mostrando aqui para vocês minha pulseirinha do divino, lá do Vale do Guaporé, que eu estava lá em Rolim de Moura do Guaporé, quando eu ganhei a pulseira do divino. Ele traçou esses detalhes do músculo, da musculatura e tudo. Ele esculpiu em uma pedra só. Será que Michelangelo, numa simples escultura, ele está contando a história? Ele conta a história de Davi. Quem lê a Bíblia conhece a história de Davi, que enfrentou o um monstro lá, o Golias e tudo, teve aquela, aquele embate e tudo, e depois se torna o rei Davi. O estilingue, tem um estilingue aqui, está vendo? Estilingue aqui na costa dele, aqui na mão dele tem uma pedra, e ele está nesse estilingue lá jogando essa essa pedra lá e tem um contexto bíblico para vocês. Ele conta uma história. Hein? Deixa eu colocar aqui ele mais próximo aqui, mais detalhado. Só que eu quero chamar a atenção para vocês. Essas imagens que estão aqui. Essas imagens aqui que estão aqui, elas me impressionaram. Sabe por quê? Porque elas parecem pessoas tentando sair de dentro de uma pedra são esculturas inacabadas de Michelangelo. Essas esculturas, elas ficaram fragmentadas, ou seja, elas não conseguiram contar sua história como Davi contou a história dele através dessa imagem. Essas figuras, elas ainda tentam se libertar dessa pedra para contar as, as histórias delas. E elas ficaram como esculturas Inacabadas, sem polimentos, cruas, aqui. São várias esculturas. Você entra, se assim, a galeria assim, tem várias esculturas essas daí, de histórias inacabadas, de esculturas inacabadas. Davi não. Davi entrou dentro da perfeição. Davi muito. Eu fiquei emocionado quando eu vi Davi, Pietà, Moisés. A Fontana de Treves, tudo esculpida por Michelangelo. Eu fiquei impressionado. É uma coisa maravilhosa. Na tela para vocês. Olha a perfeição. O estilingue. Olha aqui as veias que eu estou falando para vocês. A mão, a musculatura. Até a musculatura ele estudava aqui. A forma do pé. Tudo era estudada. Por Michelangelo para fazer Davi. Se não tivéssemos história, não teríamos referências para nos orientar na vida, pois nossas experiências são consideradas quando fazemos escolhas para o futuro. Assim, o conhecimento histórico torna possível compreender melhor o mundo em que vivemos e o nosso lugar, ou seja, a nossa identidade. Tem uma frase que eu costumo fazer: que o, o povo sem história é um povo sem memória, sem referência. E ele não se torna povo, ele se torna bando. Ele não sabe para onde vai, ele não tem referência, ele não sabe quais experiências. Lembra que eu dei o exemplo para vocês de uma pessoa com amnésia? Se eu pego uma pessoa com amnésia e digo bem assim, ó, agora você está livre para ir para casa, ela saberá ir para a sua casa? Você está livre, está ali seu filho, vá com seu filho. Aí você olha, tem quatro rapazes parados ali. Você sabe quem é seu filho? Perceba, Ela perdeu a história dela. Voltei na tela para vocês. Voltei na tela para você para a gente ver, refletir novamente. Então, se não tivéssemos história, não teríamos referências para nos orientar. Pois essas experiências são consideradas quando fazemos escolhas para o futuro. Qual seria o futuro? Eu não teria como escolher porque eu não tenho mais referência para escolha. Assim, o conhecimento histórico torna-se possível compreender melhor o mundo em que vivemos e o nosso lugar ai meu lugar é caminho de algum pois é nossa identidade qual nossa identidade então nós estamos aqui ó século XIX. foi só a partir do século 19 os conhecimentos históricos avançaram muito quanto historiador ele passa a ser considerada a história passa a ser considerada uma ciência até então a história ela estava largada não era uma ciência definida Chegamos ao século XIX e disse não, a história é uma ciência ela então ela passa a ser uma disciplina acadêmica e passa a ser ensinada nas escolas. passa a ter uma importância. O surgimento de novas áreas de pesquisa e nosso método de abordagem. novos campos de estudos se desenvolveram com a história da infância, da morte, a história da loucura, das relações entre os seres humanos e o clima, das roupas, das mulheres, entre muitos. Alguns vestidos que antes não eram considerados fontes históricas passaram a ser tratados como um tal. Tá? Então, nós temos aqui, preste atenção aqui, a história criada, século XIX enquanto ciência. Só que ela é a história criada apenas como fontes oficiais, o que, que serve para a história? Só documentos escritos, só heróis. Era uma fonte oficial lá. Alguns chamaram até de positivismo aquilo dali. A partir do século XIX, na transição do século XIX para o século XX, alguns estudos da história começaram a ser modificados. Quando nós chegamos no século XX, nós temos uma transformação do olhar para a história. A história da infância é importante? É importante. Nós temos até a psicanálise também, mostrando que a história com Sigmund Freud, mostrando que a história da infância era importante. A história da morte é importante, é estudar, porque nós temos o ciclo de vida até a morte, ela é importante. Quando se acha um corpo mumificado, uma das questões que o historiador tenta entender é de que aquela pessoa morreu. A história da loucura das relações entre seres humanos, a história da mulher. A mulher até então ela era colocada como segundo plano de uma sociedade. Ela passa a ter, então a partir daí, deste novo momento da história, ela passa a ter uma importância. Nós vamos chamar de nova história. Luz Febre, lá, nós vamos chamar de nova história, essa nova história... É, através da escola dos análises, ela vai fazer uma modificação no processo histórico, no, na maneira de nós olharmos para essa história. Então, a história ela deixa de ser uma caixinha fechadinha e nós temos uma amplitude para essa história. Na tela, vamos voltar aí para a gente entender melhor isso. História e Identidade Nacional. Em 1938, foi criado, na cidade do Rio de Janeiro, o Instituto Histórico e Geográfico Brasileiro. Olha aí a sigla dele. Sua missão era consolidar a unidade nacional. Lembrando que em 1938 nós estávamos aqui em pleno governo de Getúlio Vargas. Nós estávamos no Estado Novo. O Estado Novo tinha sido decretado em 1937 e nós estávamos aqui no governo de Getúlio Vargas. E a missão desse instituto era consolidar essa unidade nacional, produzindo trabalhos sobre geografia a memória e a história do Brasil, que até então não era escrito. E em 1938 havia sido fundado o Colégio Dom Pedro II lá no Rio de Janeiro também, uma instituição que dava destaque ao ensino de história. Então, a história ela passou a ter essa importância. Aí quando nós começamos a analisar fontes históricas, fontes históricas. As fontes históricas, a princípio, eram registros escritos, monumentos, fotografias, instrumentos de trabalho, joias, vestimentas, entre muitos outros objetos feitos pelo ser humano que serve como base para a construção do, do conhecimento histórico. Olha aí, ó. Esses objetos aí. Isso faz parte de uma fonte histórica, isso daqui que eu estou mostrando para vocês. A música é uma fonte histórica? Cânticos, lendas, entrevistas, tudo que está relacionado ao som, à música, à oralidade, são fonte histórica. Hoje, a oralidade é considerada fonte histórica, através da história oral. Nós temos também documento, a escrita, um documento de identidade, uma certidão de casamento, cédulas, leis. São fontes históricas? São, são fontes históricas, utilizadas pelo historiador. As fontes visuais. Agora eu mostrava para você Davi de Michelangelo. Nós temos Mona Lisa, Pietà nós temos artistas brasileiros, de Cavalcante, nós temos aí hum. é, as obras de Alejadinho, tudo isso são fontes históricas. Da Sila do Amaral. Aqui em Rondônia nós temos o Flávio Dutka, nós temos aí a professora Naigurgel, nós, nós temos aí vários pintores renomados aqui. A, a, a Rita Queiroz, que pinta a Amazônia. Ela nos deixa uma fonte histórica muito bela. Olha, audiovisual. Tudo isso daqui que eu estou trazendo para vocês, olha aqui a evolução da roda que eu coloco aqui. Vestígio produzido pelas pessoas em sua passagem pela terra e usado pelo historiador para construir um conhecimento sobre a história. Qualquer vestígio que é deixado, ele pode ser um vestígio para construir uma fonte histórica. Recentemente, num programa de televisão, estava passando sobre a escavação de São Paulo. Eles vão construir um prédio, eles começam a escavar São Paulo e eles começam a retirar daquela região fontes históricas, cerâmicas, brinquedos, porcelanas, é, objetos pessoais, tudo fonte histórica. Está tendo uma escavação, os alunos que são aí de Costa Mar, tá tendo uma escavação no Forte Príncipe da Beira para tentar entender como era o cotidiano do Forte Príncipe da Beira. Isso tudo são fontes históricas na tela para vocês olha aí ó. aí eu trago para vocês um monumento muito conhecido no estado de Rondônia principalmente aqui é em Porto Velho que são a Estrada de Ferro Madeira-Mamoré são fotos antigas da Estrada de Ferro essas fotos são de Dana Manhill, é de 1910 e o Dana Mayhew ele traz o retrato do que seria as dificuldades. Através das fotos dele, a gente vive as dificuldades que foi construir a estrada de ferro. Ele vive aqui a inauguração deste momento. Até essa chaminé americana ela nos dá uma visão do que seria a estrada de ferro Madeira-Mamoré. As locomotivas. Isso são fontes históricas. No século XIX, apenas os documentos escritos eram considerados fonte histórica. Lembro que eu falei isso aí para vocês lá atrás? Apenas os documentos escritos eram considerados fonte histórica. Especialmente os registros oficiais produzidos pelo Estado, como tratados diplomáticos, narrativas de batalhas, documentos administrativos. Eram apenas isso que eram fontes históricas. Isso lá no século XIX. Quando nós chegamos no século XX, essa concepção de fonte histórica ela faz uma modificação. Ela se amplia. Fonte histórica não é só mais o que no século XIX se colocava documentos oficiais. Não são só isso que são fontes históricas. Agora nós precisamos compreender o que são fontes históricas. Como podemos ampliar essas fontes históricas? Em que momento nós podemos ampliar essas fontes históricas? Vem cá comigo, aluno. Vem comigo. Nessa tela mesmo. Quando a gente pega. Volta ali a tela, meu diretor. Porque quando a gente pega como fonte histórica, aí eu trago para vocês. Obrigado aqui, ó. Eu trago para vocês um. Momento que eu estou aqui até com a pulseira dessa festa, de passei aqui, de voltar lá, de voltar. Este momento aqui, a festa do Divino Espírito Santo, uma festa binacional. O Brasil e Bolívia se unem dentro de uma concepção, dentro de uma oração para o Divino Espírito Santo. É uma festa. Que ela é uma tradição no Vale do Guaporé. Imagine vocês uma festa que ela pega de Pimenteiras e vai até mirim sai do Guaporé e vai até o Mamoré. E pega os dois países, Brasil e Bolívia. E aqui esses remeiros, os promesseiros, e todas as figuras, o, o imperador, a imperatriz, e aqui nós temos bolivianos e temos brasileiros. Fazendo esse trabalho. A riqueza, isso é uma fonte histórica para nós entendermos uma cultura milenar, centenária que nós temos no Vale do Guaporé? Isso são fontes históricas. É por isso, na tela agora para vocês, é por isso que os vestígios históricos, as fontes históricas, elas passaram a ser os vestígios arqueológicos, as imagens os mitos que são contados, as lendas que são contadas, os relatos orais, que a é história oral, eu trabalho muito com história oral, a literatura produzida naquele momento, ah, lá no Forte Príncipe da Beira tem até uma tinha uma poesia, uma frase lá escrita na parede, aquilo é fonte para a história, o cinema, a publicidade passaram a ser considerada Fontes para o conhecimento desse passado. Tudo isso passa a ser fonte. Agora não são mais só documentos oficiais. Há uma amplitude nessas fontes históricas. Aí a gente leva a pergunta: e professor, quem é que faz a história? As transformações na sociedade são ocasionadas pelos sujeitos históricos. Que pode ser tanto indivíduo ou grupo. Aí eu pergunto para vocês: eu pergunto para vocês, será que a história é feita só por esses heróis que nos são colocados? Ou indivíduos comuns podem fazer parte da construção da história? Isso é para vocês refletirem. Vocês fazem parte da história? É, aluno. O que, que vocês acham? Vocês que estão aí sentados, estão nas glebas, nas linhas, estão aí na, nas comunidades indígenas, estão aí nas comunidades quilombolas, nas comunidades ribeirinhas. Vocês acham que vocês estão construindo a história? Os pais de vocês construíram a história da localidade de vocês? Fazem parte dessa história? É isso, a história ela começou a perceber que não são só heróis que constroem a história. Os simples soldados, numa guerra, estão construindo a história. Não é só o capitão, o coronel, o general, ou quem está comandando a guerra, ou quem mandou ele se matar, porque a guerra é uma coisa tão estúpida que generais que se odeiam... Fazem guerra entre si, mas mandam para morrer pessoas que nem se conhecem e não se odeiam. Já perceberam isso? Aí o soldado começa a morrer e ele não é computado nem como fonte histórica, nem como ser produzido dessa história. Então, obra de arte na tela para vocês. As obras de arte também. Elas são fonte histórica. A Semana da Arte Moderna, ela nos traz Tarsila de Amaral, quando ela nos traz, de Cavalcante, quando nos traz essas fontes, Ela tenta resgatar o momento de um processo histórico. Que momento? Olha esse quadro aqui. Esse quadro é fenomenal. Ele mostra essa cara multiétnica do brasileiro. Que construiu esse Brasil. Isso são fontes históricas. Então, são seres que estão, independente da sua cor, da sua raça, da sua crença, estão construindo a história do nosso país. Então, nós somos seres históricos. Todos nós somos seres históricos. Na tela. O grau de importância das transformações sociais varia conforme. A repercussão que os acontecimentos tiveram para o conjunto da sociedade, o valor que a cultura dominante atribuiu. Aí é a cultura dominante, tá? Qual foi o valor que ela atribuiu a esses acontecimentos? Aí quem domina é a cultura dominante. Essa visão da história foi modificada a partir do século XIX, quando outros sujeitos, como as mulheres, os operários, as pessoas pobres, passaram a apresentar, a aparecer no discurso do historiador. Essa transição do século XIX para o século XX há uma transformação. Olha esse quadro aqui. Esse quadro é uma maravilha para você entender aí essa fonte histórica. A Letícia Fagundes Oliveira e o Alexandre Alves ele nos traz isso. Este momento começa a haver uma transformação. Até metade do século XIX, somente os grandes personagens, como imperadores, reis, generais e papas, eram considerados sujeitos da história. Só aquelas grandes figuras aqui, ó, que a gente está vendo aqui, está vendo aí alguns. Algumas figuras históricas que nós vamos estudar cada um desses daí ao longo de nosso curso na história aqui da mediação tecnológica. As mudanças históricas eram atribuídas aos seus feitos individuais, mas será que foram eles que fizeram a história? São eles? Não. Agora nós temos novas abordagens. Os historiadores do século XX não se limitaram à ação de personagens. Considerado o grande sujeito da história. Agora eles passaram a ter, a se preocupar e dar sentido às experiências cotidianas dessas pessoas comuns. Quem são essas pessoas comuns? São aí, ó. Pessoas comuns, os contas. Houve uma mudança na percepção da história. O historiador voltou o seu olhar para o pensamento, para os costumes, para o modo de vida das pessoas comuns. Então muda-se isso daí. Aí é onde nós temos o surgimento da história oral e a história das mentalidades. A história oral é uma história. Vem cá comigo. A história oral ela é muito presente agora, com entrevistas e tudo. Você vai ver o que, que a pessoa trouxe de experiência e tenta construir. É claro que a história oral ela se baseia, depois, você fica uma coisa científica em documentos oficiais, mas a oralidade ela é interessante. E a história da mentalidade, Lucifer, ele fala que, o... às vezes, a percepção ela demora dentro da mentalidade para mudar. O fato aconteceu, mas a mentalidade daquele grupo social ela vai demorar um pouco. Então ele começa a estudar a história da mentalidade, que vocês podem se aprofundar mais nisso. Eu queria que vocês pesquisassem mais o que é história oral e o que é história da mentalidade. Fica como tarefa de vocês complementar esse assunto. E falar em complementar esse assunto na tela para vocês. Eu trouxe para vocês um texto complementar: a cultura material e imaterial. Aqui constante no link, mas aí eu já passei para vocês, para vocês estudarem sobre isso como texto complementar. E alunos? E alunos? Sei que estava boa a nossa aula, mas chegamos ao final de nossa aula. Daqui a pouquinho eu vou voltar com vocês para nós fazermos aquela revisão, para a gente fazer aquele bate-papo. Eu vou deixar vocês agora aqui. É, eu vou fazer a revisão com vocês. Depois, eu vou deixar vocês fazendo a atividade. E depois a gente volta para fazer a correção da atividade para discutir mais sobre por que nós temos que estudar história. Em que momento a história está envolvida na nossa vida. Tá bom? Já volto com vocês.